vamos na Ellen, a Lívia. Vamos ligar para Ellen para agradecer o presente que ela me deu, me guiou. Aham. Mente tal, a das que demora. Eu acho que com carta é mais rápido, né? Oh, caiu na caixa. Que estranho. Vou tentar ligar para a Gifundisa lá. E frente, Frau Neg. Eu não sei onde está ela. Que eu queria... Ah, é. Então eu vou ligar para a Guiada, então. Já, tá bom. Então, Guiada. Aqui só disse para ligar para ti, né? Eu não sei. Eu habe anligiert, angliert. Ich habe schon den Finger abgenutzt, já. Engilora, tá bom, então, vou ligar pra Engilora. Então, Engilora, eu não sei wo die Frau ist. Ich hab mein Finger schon abgenutzt. So hab ich schon hinligiert. Eu já gastei o dedo de tanto ficar ligando pra ela. Como não sabe? Meu Deus, aqui isso ligado também não sabe. Será que a Mafalda sabe? Tá, vou ligar pra Mafalda. Ah, também. Tchau, então. Mafalda, ihr fängt doch die Ellen, ne, weiß nicht, wo die ist. Ich hab tô preocupado, ich não fui na casa dela. Gente, já fui lá. Não, então tá bom, tchau. Vou ligar pro Franz, né? Vou ligar pro Franz. Não, pro Franz eu não vou ligar, porque da outra vez nós brigamos. Não, Franz não. Ihr weiß nicht, was passiert. Ah, oh, Ellen. A Ellen tomou aquele chá de sumiço e... Explosou! Não é que eu tô com saudade dela, não. Saudade, não. Eu só queria... Eu nem sei porque eu não tô chorando. Aí não sei se lá no meu olho quando tava dado de bicicleta. Porque eu fui na casa delas, quer ver? Olha ali. Eu fui lá na casa dela. Olha ali. Pode ver que eu fui lá. Ellen! Lá, vocês estão vendo? E daí, na volta caiu um cisto no meu olho. E mano, algo que falou, tá doendo. Porque eu não sei onde ela foi. Eu só queria agradecer o presente que ela me deu. E ela não tem de telefone. A pequena queda, ela fala. E a Guilherme não sabe onde ela tá também. E ela chama só de Minas, que ela... Ela é amiga de mim, nós briga tudo. Eu sei que a gente briga. A gente briga só um pouco. Mas eu já tava com saudade. Não, saudade não. Eu tava com vontade só de dar um prosnoia pra ela. Só um feliz ano novo. Só isso. Mais nada. Tudo bem que ela me deu um vestido. É um pouco de coxa, mas a gente bota uma casa de baixo. Eu só queria dar um prosnoia pra ela. E esse cisto que não sai, esse cisto, cisco, mano, um elefante, mano, algo de flor. Não sai, que faz a gente chorar assim. Mas não é por causa dela, não. Não é. Só mais uma coisa pra vocês. A hora que eu ver a Ellen, ela vai escutar tanto, mas tanto, que ela vai só ver de ter me feito de palhaço. Porque assim, ó, uma hora sai viajar, não avisa. Outra hora manda presente. Agora daí quer se fazer, quer sumir?
tensa. Ela acha que eu sou palhaça, a encapsfia. Ela vai escutar, mas ela vai escutar, ela vai escutar. Ela vai, só espera. Escreve. Escreve, povo.